E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E desta vez eu trago pra vocês mais um vídeo da série Breaking Bad. Yeah! E mano, já deixa aquele like boladão, deixa no boladão, se inscreve no canal também. Não esquece de clicar no sininho pra notificação pra perder o vídeo meu. Isso aí! Caraca, eu fiz a introdução mais rápida da minha vida. Eu duvido que alguém entendeu o que eu falei, mas tudo bem. É, ok. Enfim, galera, é. Como vocês podem. Que troço que aconteceu aqui? O bagulho tava lá, gente. Eu... Ok. Tem alguma coisa que não tá certa. Mas não tem problema, nós a. Gente, tá tudo bugado isso aqui. Gente, não é possível, mas tudo bem. Eu não sei se é bug de visão ou bug, tá ligado? Nós começa o vídeo assim já, bugando. Agora eu tinha que colocar lá em cima, meu parça. Deixa eu achar aqui uma sacolinha que tem uns blocos que eu não... Isso aqui... Meu parça, a gente tem que subir ali em cima, ali na altura que eu nem lembro mais. Meu parça, é altura 90, não é? Acho que é 90. É pra ser 90, mas enfim. Nós ainda terminamos nossa muralha aqui, tem muita coisa pra fazer ainda. É, eu tô achando que eu vou fazer já aquela casinha enquanto essas muralhas são feitas, tá ligado? Porque, tipo, casinha da casinha. É, deixa eu colocar aqui e descer. Deixa eu vir aqui nesse aqui e colocar nisso aqui, ó. Esse aqui é um dos bug. Mas como é que eu vou colocar aqui esse troço? Já sei. É um negócio muito louco, gente. Coloca aqui, ó. Sobe, Brasil. Beleza. Vem aqui, ó. E coloca aqui no cantinho aqui, ó. Pronto, resolvido. Se bater é pra... Mas por que não tá batendo aqui, gente? O que tá acontecendo? Ah, tá torto. Não, mas... Mas, gente... Ah, já bugou de novo, já, esse aqui, mano. Aí, bugou. Isso aqui é mais bugado que minha vida. Não quero falar nada não, mas é verdade. Isso aqui tá onde? Tá certo, tá? Tá. Gente, vamos fazer o quadrado bonito. Isso, agora sim, isso que eu tô falando. Fazer o quadrado bonito, gente. Poxa. Fazer bonito. Eu fiz um monte de files. O máximo que eu consegui fazer. Isso. Agora tem que pôr aqui, galera, no modo box. Porque tem que ser no modo box. Ai, meu pai, vou quebrar aqui, vai cair carvão pra tudo que é lado. Ai, meu pai. Esse aqui eu tenho que produzir mais. Esse aqui, só que eu tô com preguiça, porque esse negócio é tão chato de fazer. Ok. Ok, ele vai destruir aquela árvore ali. Isso que é bom, que ele destrói as coisas que atrapalha. Ah, beleza, eu só preciso agora fazer uma coisa. Uma coisa que eu preciso fazer. Primeiro, vamos lá guardar no baú algumas coisinhas aqui. Eu preciso colocar mais ali. Mano, isso aqui tá louco. Meu, eu tô perdido. É tanta coisa fazer ao mesmo tempo que às vezes a gente começa a se perder aqui no perder, entendeu? Quando eu vejo, a gente já se perdeu já não sei mais nem o que eu tô fazendo, não sei nem quem eu sou mais. É, eu não, realmente não sei o que tá acontecendo com a minha vida. Mas enfim, não vem ao caso agora. Vamos fazer uma coisa aqui. Que é pegar as pedrinhas, né? Pra ficar bem bom. Deixa eu só comer uns mil. Eu tinha que, na realidade, colocar tudo dentro de um baú. Tudo dentro do baú. Só que eu tenho preguiça. Então a gente faz na mão mesmo. Deixa eu pegar esses últimos aqui. Acabou uma sacolinha já. Uma sacolinha já foi pro brejo. Será que esse aqui vai finalizar? Eu acho que não. Mas tudo bem, olha. Ui, os blocos indo, voando, muito louco. Muito louco. Oh, tem mais um aqui, mano. Vai tudo pra lá. Então, essa sacolinha já esvaziou. Essa sacolinha aqui já esvaziou. Essa sacolinha aqui é do quê? O que tem nela? Opa, tem mais uns blocos aqui, então vamos pegar, né? Vai precisar de tudo. Essa sacolinha também já foi pro brejo. E essa aqui?
Essa aqui não tem que precisar, beleza. Então vamos já pôr aqui tudo aqui. Se faltar, a gente. Se faltar, já acabou o negócio e nem encheu nada. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu tô realmente achando que eu vou ter que. Não pode ser pra vocês. Pegar é. Isso aí. Vou colocar tudo isso aqui, porque se encher, pelo menos. É. Mas eu acho que agora isso aqui finaliza. Ih, ó, tem um aqui que ficou. Ai, nem tanto faz. Deixa. Vamos vir nesse aqui já e pôr aqui também. Cara, é muito bloco, velho. É muito bloco. É muito louco isso aqui, mano. É muito louco essa construção. Na moral. Isso aqui tá sendo, tipo, coisa mais louca que eu tô fazendo, tá ligado? Quero ver quem tem as moral de fazer isso aqui. Gosto de perguntar porque eu queria tanto bloco assim. Na verdade, eu nem sabia que eu ia fazer uma muralha desse tamanho, né? Desse porte aqui. Mas a gente acabou fazendo, não é mesmo? Bom que já fica um chãozinho, ele já levanta ali e tal. Esse negócio já fica louco. Bom que já saiu tudo mesmo. A gente só vai pondo aqui tudo aqui dentro. Tudo aqui. Mano, e isso aqui não vai dar, tá? Eu tenho certeza que isso aqui vai faltar ainda. Mano, eu tenho quase certeza. Quase certeza absoluta. Vamos ver, ó. O outro já deve estar tá acabando já. Você já não. Ah, meu Deus do céu, mano. Por que que esse bicho fica aqui, velho? Por que, mano? Por que? Por que? Por que, seus bichos burro? Burro. Enfim, vamos vir aqui. Eu tô achando que isso aqui já vai acabar já. Já acabou já aí, finalizou? Não. Falta ainda. Falta ainda, falta ainda. Vai faltar. Mano, é loucura isso que eu tô fazendo. É que aqui vai menos, na verdade, né? Porque ali eu tinha que fazer um Bagronite. E acabou indo mais que o necessário. Aqui já foi mais uma sacolinha. Véi, eu tô achando que meu vai faltar bloco. Ainda bem que eu tenho aquela farm ali, mano. Porque se não fosse aquela farm, moleque, eu acho que ia faltar bloco. Mas é óbvio que vai faltar bloco. Isso aqui é sem dúvida que vai faltar bloco. Óbvio. Óbvio que vai faltar bloco. Será que isso aqui vai finalizar agora? Não, porque ele tem que fechar. Não vai finalizar isso aqui. Então vamos pôr aqui. Dá nada, vamos pôr mais uns packs aqui. Se coisar, nós volta aqui e pega o que coisar. Aqui eu vou ter que pôr mais. Mano, isso aqui. Velho. Se quiser tá perguntando, Sky, você é maluco da cabeça. Eu falo, eu sou maluco da cabeça mesmo. Eu sou doido, doidão. Vamos pôr nesse aqui também, pra esse aqui já começar a construir, né, já ter base. Tamanho dessa nossa muralha. Essa muralha, nossa, tá gigante, mano. Tá enorme. Olha o tamanho disso aqui, galera. Olha o tamanho dessa muralha. Mano, eu sou doente. Não é possível. Eu tenho algum problema? Ih, rapaz, acho que faltou bloco nessa aqui. Mano, olha o. Velho, você viu tanto. Não, faltou não. Acho que já vai encher já. Vai encher, ó. E vai. Ih. Bom, nós só precisamos depois ir vindo fazer uns detalhezinhos nela. Beleza, uma muralha finalizada com muito sucesso. Vamos pegar tudo isso aqui. Porque, né? Vamos pôr nas outras que precisa, né, gente? Porque tem mais aqui que precisa ainda. Essa aqui tem ainda, deixa eu ver. Tem energia, tem. Isso aqui acho que esse bloco vai ser suficiente. Essa aqui o bom é que ela é menor, então, tipo, vai em menos. Vamos lá. Acho que a primeira muralha finalizada com sucesso, meu parça! Olha só! Que lindo! Caraca, é muito legal esse efeito aqui dos blocos caindo, tá ligado? É muito massa. Só que isso aqui. Sempre fica um buraco, sempre fica umas falhas, mas tudo bem. Essas falhas aqui depois a gente vai corrigindo com o tempo. Eu preciso vir aqui. Deixa eu ver aqui como que tá. Nossa produção. Ué, bugou nossa produção? O que aconteceu? Gente, cadê nossa produção, gente? Ah, tá produzindo, tá produzindo. Tá produzindo. Vamos fumaça nesse trem aí. Fuma. Nossa senhora, saiu fumaça mesmo. Pediu fumaça aí mesmo. Deixa eu ver se isso aqui finalizou. Mais uma. Nossa, mano, finalizou a minha. Isso é bom. Sobrou o bloco. Sobrou. Opa. Beleza. Então vamos colocar nessa aqui pra finalizar isso aqui também. Acho que isso aqui já vai ser o suficiente pra finalizar, porque não falta muito se parar pra pensar. É, acho que isso aqui já finaliza, já a boca do balão. Rapaz do céu, que trem bonito! Beleza. Ok, um estágio aqui já foi finalizado. É, deixa eu ver como ficou esse lado aqui. Nossa, mano, olha o cara aqui. Imagina o cara vindo aqui. Isso só tá só, tipo. Só o começo, tá ligado? Só o começo. O cara vai estar tá aqui. Vamos fingir que nós é um cara aqui, ó. Vamos fingir. Nós. Vamos fingir aqui. Nossa, mano, aonde que eu tô, será, velho? O que que ali na frente, mano? O que que é isso aqui na frente? Que isto? Pera passar aqui as coisas aqui. Quando é melhor de passar, né?
Aí volta aqui no filme. Obrigado. Mas tá tudo feio, né? Porque eu tenho que quebrar muita coisa aqui. E isso aqui, eles não vai ver. Mas isso aqui, caso ele entre na, chegue nessa muralha. Ele vai, nossa, mano, que estranho é esse? Vai ter, tipo, um portãozão, entrada de castelo super zica, zicoso, tá ligado? Mas vai ter, tipo, mais uma muralha aqui. Mais ou menos, nessa região aqui. Aí vai ter mais uma, mais pra... Mano, eu vou ter, tipo, uma área enorme. Aí eu vou construindo e vou aumentando, vou aumentando, vou aumentando, vou aumentando, vou aumentando, vou aumentando, até aumentar tudo que eu quero. É, porque eu sou doido. Vamos vir aqui porque aqui não finalizou, ainda tem. Aí tem que pôr mais alguns blocos aqui. Ixi, rapaz do céu. Acabou mais uma sacolinha, nossa. Acabou mais uma sacolinha. Nossa, já fiquei com medo, já falei, meu Deus. Cadê meus blocos? Quantos blocos será que precisa? Acho que mais um. Acho que mais um, dois packs, acho que dá, né? Porque falta bem pouquinho, na realidade, nem um pack vai nisso aqui, mano. Tô doido da cabeça. Já vai finalizar já isso aqui. Acho que só. Aqui dali, ó, esse montinho tem já vai. Prum! Quero ver terminando, quero ver terminando isso aqui. Olha que bonito! Rapaz do céu. Seu filho da mãe. Você ficou aqui, seu bloquinho do filho da mãe? Beleza, obrigado. Show. Depois nós temos que vir dando os retoques finais, mano. Aí, colocar nisso aqui mesmo, só pra não ficar tão coisado. Deixa eu ver aqui, sobrou um pouquinho ainda. E beleza, mano, já finalizamos um trem doido aqui, mano. Já tô felizão, velho. Agora que nós precisava fazer, já que tá essa muralha. Tá quase pronto, na verdade, né? Porque depois eu vou arrumando isso aqui, porque vocês estão cansados de ver eu fazendo esses troços. O que eu vou fazer? Sai pra lá, fi. Sai pra lá, fi. Obrigado. Acho que vocês estão cansados já de ver eu fazendo esses trem loucos aqui. O que eu vou fazer é. Essas coisas de cavação, essas coisas eu vou deixar tudo pra fazer em off, porque eu já mostrei pra vocês como é que fazem. Então, se alguém quis aprender, aprendeu, porque não tem segredo algum. Mas vamos fazer uma coisa que eu falei pra vocês que ia fazer, que é a casa. Pelo menos começar aqui o projeto dela, tá ligado? Como é que eu queria fazer. E ela vai ser uma casa doida. Primeiro, o que ferrou é que eu não sei se eu vou ter. Deixa eu só colocar esses blocos aqui. Eu não sei se isso aqui vai ser só pra muralha. Eu não sei se eu vou ter. Como pode dizer pra vocês? Blocos normais. Sem ser. Sem, eu não quero desmanchar o que eu tenho. Ah, tem. Esquece. Esquece, tá bom, galera? Esquece que eu ia falar bloco pra mim aqui que eu não falo. Mas tudo bem. Ok. Então vamos fazer aqui. Eu preciso fazer primeiro uma base de pedra. Base de pedra. Porque é melhor fazer uma base de predas. Eu tenho que ver o tamanho. Eu quero fazer algo grande mesmo. Algo grande. Eu vou pegar daqui. Daqui, deixa eu ver quanto. Porque vai ser gigante isso aqui mesmo. Só tem que tomar cuidado. Né? Eu só tenho que fazer a base dela aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Meu Deus do céu. 17, 18. Meu Deus do céu, mano. Eu odeio esses troços aqui, velho. Eu precisava de um balde d'água. Só que eu não vou pegar. Eu tenho que fazer tudo aqui, um coisa de água. Ixi, tô me injuriando. Já nem me perdi aqui. Me perdi aqui nas contas, mano. Mas acho que vai ser daqui pra cá mesmo. Vai ficar, o cara vai ver. Nossa, mas que troço mais quadrado. Mas que? Não tem nenhum design bonito nisso aí. Mas calma, cara. Isso aqui vai ficar decorado bonito. Vocês karma. Vocês karma. Isso aqui vai ficar tudo decorado bonito. Acho que eu vou deixar assim pra ficar mais um. Não, na verdade, eu não sei como isso vai ficar. Mas bonito eu acho que vai ficar. Não sei, galera. Deixa eu fazer um negócio aqui. Obrigado, Creeper. Era isso mesmo que eu queria. É isso mesmo que eu queria, Creeper. Você é um cara muito legal mesmo, hein? Muito legal mesmo, hein, Creeper? Acabou. Odeio, odeio, bicho. Odeio, odeio. No fundo do meu coração, eu odeio. Eu odeio, mano. Sério, bicharada chata pra caramba. Mas beleza, ó. Aqui nós já fizemos já a primeira parte, digamos assim, né? Tem que agora erguer isso aqui, né? Pou. Eu quero fazer meio que junto com a montanha e depois eu faço um negócio mais alto. Vai ficar um negócio mais ou menos assim, cara. Eu vou seguir aqui o sentido da montanha. Só que não tão seguindo assim. Eu quero fazer um negócio assim mesmo. Eu vou seguir aqui assim mais ou menos, tipo uma escadinha. Aí na hora que chegar numa parte, eu pego e ergo mais, ligado? Nessa parte aqui a gente já ergue, acho que já dá pra fazer uma altura melhor. Eu não sei muito bem, mas mais ou menos esse design assim que eu quero fazer. Um negócio meio
Meio doido, negócio meio doido. Negócio de doido mesmo. Negócio de doido mesmo. Isso aqui é negócio de doido. Fazer um negócio meio doido aqui assim, ó. Meio erguidão doido aqui, ó. Que negócio doido é esse? Tá parecendo, vai ficar estranho, né? Tá parecendo. Mas não vai ficar estranho. Vocês vão entender quando eu finalizar isso aqui. Tá? Que eu ergui demais isso aqui. Não precisava erguer tanto assim, porque, né? Essa primeira parte aqui é baixinha. Mas vai ficar bom, eu tenho certeza, vai ficar da hora, mano. Mas essa construção que a gente vai ter que deixar pro outro episódio. Caso vocês queiram, é óbvio. Então, se vocês quiserem, já sabem o que fazer. Deixar aquele like boladão. Porque o Skyzinho vai nessa. Falou! E fui! Ah, não deixa de me seguir nas redes sociais. Deixar o like, ver os vídeos que estão aparecendo aí na tela. Todo dia eu posto um vídeo Minecraft, um vídeo diferente. E é isso aí. Um abraço do Sky. E eu vou nessa. Falou e fui!